gente, dá pra acreditar que tá acabando? E que a Tina saiu depois de ter ido tão bem? Ai, nem fala, viu? Chocada. Pelo menos agora você não vai precisar sentir ciúmes dela, Bri. Olha aqui, Wanda, eu tenho que te contar isso há algum tempo e peço desculpas para as pessoas que shippavam pela gente, mas quero colocar um fim nisso. No início eu até gostava de você, mas fui muito precipitada porque agora te conheço melhor e vejo que não dá mais. A partir de hoje, qualquer possibilidade de Bri com Wanda não existe mais. Espero que você encontre alguém assim como você para te satisfazer. Talvez o Scott? Mas eu não. Bri é Chanel e não Avon. Anota, amore. Que isso, garota? Deus que me livre. Sai pra lá, não me mete nos teus rolos, não. Eu tô de boa, só quero focar nessa reta final da competição sem estresse. Ai, gente, vamos relaxar, tá acabando, sem treta. Eu só precisava esclarecer, gente. Não quero ser a louca do Make Me a Superstar, desesperada pelo Wanda. Foi um momento que passou e morreu, fim. Pois muito que bem. Oi, tem alguém aí? Socorro! Kimi! Kimi aqui? Meu Deus, eu sobrevivi pra presenciar isso. Euzinha! Pessoal, vim aqui pra papear com vocês um pouco. Espero poder usar a minha experiência pra ajudar vocês nessa reta final. Quero poder dar dicas, falar sobre as fotos até agora e tudo mais. Ai, já quero muitas dicas. Mas antes de tudo, me conte, o que tá achando do ciclo? Sobre o ciclo, eu tô com muita dó dos meus amigos que estão aí julgando, viu? Vocês estão dificultando demais o trabalho deles. Eu não preciso nem dizer, mas o nível desse ciclo está nas alturas. Por muitas vezes, eu realmente não saberia o que fazer. Nossa, pois é. Cada etapa está mais difícil, cada etapa um desafio novo pra gente superar. Sim, mas é aí que mora a diversão, não é mesmo? Buscar sempre se auto-superar, melhorar, impressionar. Porque eu acho que o maior adversário em um concurso é você mesmo. Mas eu acredito muito que o trabalho só é bom e bem aceito tanto pelos jurados quanto pelo público quando a gente consegue gostar e se orgulhar muito do que fez. Exatamente, Kimi. Cada uma de nós é que superamos a cada etapa uma nova expectativa. E é tão legal ver toda uma evolução ao longo do programa, você olhar para trás e pensar: poxa, como eu evoluí, como eu aprendi, como valeu a pena, né? E a gente está sempre disposto a aprender cada vez mais com as dicas de jurados, que acho que é essencial para a caminhada. Você sabe, você já foi jurado e não é nada fácil. O Make Me a Superstar abriu muito os meus olhos para muitas coisas e me fez crescer e me desafiar. Eu acredito que cresci como pessoa e com o desenvolvimento das provas. Eu entrei no concurso sem saber criar uma pose, por exemplo, mal tinha conhecimento com os programas. Vocês já se superaram muito. Basta olhar para a primeira foto de cada um aqui e a da última etapa. Cresceram absurdamente. Cada um deve se sentir como um vitorioso, sim. Olha o tanto de gente com trabalhos maravilhosos que já saiu. E sim, Wanda, é muito nítido isso em vocês. Acho que ninguém sairá daqui como a mesma pessoa que entrou. Confesso que estou ansiosa para saber tudo que vai rolar daqui para frente. E por ter chegado até aqui, já venci na vida. Tô bem feliz mesmo, acredito que todos nós estamos. Isso mesmo, o pensamento precisa ser esse mesmo. E o que estão achando das provas até agora? Eu sempre fico confuso em interpretar os temas. Tento sempre sair do comum e sinto que ando perdendo um pouco minha essência nas fotos. Apesar de estar indo bem, eu não estou conseguindo equilibrar muito bem o feedback dos jurados com os temas, minha personalidade, etc. Nessa prova, por exemplo, eu quis muito encarnar o Coringa. Quis atuar mesmo, passar a imagem dele, não a minha. E apesar de não ter ido pro Bottom, e ter tido um bom feedback, falaram mesmo que estou perdendo minha identidade. Então é algo que está muito confuso na minha cabeça, mas eu estou adorando os temas. O que mais gostei e me diverti muito fazendo foi lendas urbanas e vilões. Algumas foram bem complicadas pra mim. As últimas agora estão sendo as favoritas. Gosto de provas que rendem muita criatividade de todos. A coisa mais gostosa é quando você descobre o tema e vem várias ideias na mente. Teve provas que me senti perdida por não ter quase opções para elaborar algo, mas essas últimas foram maravilhosas, ideias não faltaram. E a grande dificuldade dessas foi escolher um bom personagem para representar. Clarice, eu acho então que você já conseguiu identificar o estilo de foto que você se sai melhor, que são as que pedem mais atuação.
de encarnar um personagem, de passar uma história. Para esses últimos temas, isso foi só vantagem. E Wanda, perder a essência não pode não. O que você pode e deve é se reencontrar e reinventar a cada nova etapa. Mas quando bater a confusão, releia. Tenta entender o que está sendo pedido. Se exige mais atuação, se exige mais modelagem, qual que é a proposta do tema. Esses últimos temas, eu realmente acho que o que se esperava era atuação. E acho sim que acertou nesse ponto. Talvez por estarem mais acostumados com o seu lado mais editorial, tenham sentido falta disso. Mas eu particularmente gostei bastante da forma como saiu da caixinha e se jogou no Coringa. Por isso eu fico confuso, eu gosto muito de modelar e tentei deixar isso de lado nas últimas provas, o lado modelo da coisa. Estou praticando o meu ponto fraco, que é atuar. Eu preciso encontrar um equilíbrio maior nos dois aspectos e me concentrar em mostrar o vão do autor versus modelo e versus a minha identidade. Sei lá. Kimi, confesso que as minhas etapas preferidas estão sendo mesmo essas de encarnar um personagem. Apesar que na etapa do circo não consegui passar isso muito bem pros jurados. No começo, acho que ainda estava um pouco nervosa com tudo, e agora, acho que estou me soltando mais e me arriscando um pouco mais, apesar de ainda ter uns draminhas com relação às minhas fotos. Mas agora, ando mais confiante e acreditando mais nelas do que antes, que tudo eu tinha medo de arriscar. É normal ter dramas com a própria foto, ver defeitos que só você vê, e isso é ótimo, porque incentiva a melhorar, a mudar. Você acha mesmo que eu nunca encontrei defeitos nas minhas fotos, por exemplo? Na maioria é só o que eu vejo. E Wanda, achar um equilíbrio muito difícil? Muito! Mas modelo é um lado marcante demais seu. Não dá pra abandonar e querer ser outro, um novo Wanda. Tem que ser Wanda mil e uma utilidades. Mas eu acho que tem que se mostrado ótimo na atuação também. Agora é só juntar os dois. Bom, gente, eu tô achando os temas super interessantes e as avaliações bem justas. Não ligo muito pra minha posição nos rankings, óbvio que não quero ir pros bottoms. E claro que amo ficar em primeiro lugar, mas isso não é o mais importante. Sim, as colocações são relativas, já que nem sempre os jurados e o público têm a mesma opinião, e até entre os próprios jurados. Cada um pode ter uma opinião diferente e acabar influenciando a colocação. Claro que é muito bom estar nas primeiras colocações, mas nada que não varie etapa após etapa. Mas olha, vou te falar. Apesar de ter ido pro bottom no painel de luta, isso me estimulou muito. Quando você olha para aquela foto, você consegue identificar o que te levou a quase ser eliminada? O blur, né? Mas não só isso, também teve a falta de amor pela foto. Eu não estava feliz com ela. Poderia ter feito melhor, mas não me arrependo também, porque abri os olhos. Sim, é ótimo que você perceba isso e entenda dessa forma. Realmente, o blur foi um dos pontos que, pra mim, pesou demais naquela etapa. Mas estar no bottom não te desestimulou, e isso é a melhor parte. Sua etapa dos vilões ficou muito boa, merecidíssimo estar entre as melhores. Mas vou ser bem sincera. Quando ouço os comentários negativos dos jurados na hora, me dá vontade de furar violentamente os olhos deles. Mas depois volta ao normal. Ai, você é louca, viado. Bri, é normal. Ninguém gosta de ser criticado. É horrível você dar o melhor de si e alguém não concordar. Mas, no caso dos jurados, eles não estão ali à toa. Cada um tem uma bagagem enorme anterior ao MMAS. A Isa, por exemplo, julga concursos antes mesmo de eu pensar em participar de um. Cassie e Sayuri já passaram pelo mesmo que vocês. Quer alguém melhor pra entender o que vocês estão passando? E os meninos Fox e Phil, que há anos produzem séries, entendem o jogo de cabo a rabo e lidam com as limitações como ninguém. Então, cada um avalia a foto de acordo com os seus conhecimentos. Tenta encarar como dica para melhorar a cada etapa. Como um olhar de fora para mostrar algo que às vezes você não percebeu. Sim, eu entendo o que eles falam. Eu entendi o que a Sayuri quis dizer com aquilo de que não parecia The Sims. Mas eu gosto de deixar meus trabalhos assim, realistas. É minha arte. Eu não consigo me contentar com o que eu já sei fazer. Sempre quero aprender mais e mais. E nem deve se contentar, Bri. Como eu falei com a Clarice, o maior adversário de cada um é si próprio. Você é sua maior adversária e não os outros competidores. Você tem que ser sempre melhor do que você já foi,
para mostrar algo ainda melhor do que esperam de você. Kim, eu queria saber o que você está achando das minhas fotos. No geral mesmo, sabe? Claro, mas antes eu quero saber o que você está achando sobre os temas. Ah, então, eu estou simplesmente amando cada tema. Mas eles são tão amplos que eu penso em tantas coisas e acabo me perdendo nas ideias e fazendo algo nem lá nem cá, sabe? Mas os temas em si foram magníficos. E você saiu e voltou. E melhor, voltou com tudo. Como foi? Você esperava que iria voltar? Vou ser bem sincera que pensei e ainda penso que tinha muita gente concorrendo comigo nesse comeback que tinha muito potencial. E com isso fiquei um pouco desmotivada, mas tentei fazer o meu máximo. Não esperava. Ainda bem que mesmo a desmotivação não te deixou desistir de persistir no comeback. Porque em particular, essa foto da Rainha Má, eu adorei. Eu acho que, num geral, essa foi a etapa que vocês todos tiveram mais ou menos o mesmo nível. É tão bom ver isso num concurso. Agora, num geral, eu gosto demais das suas fotos. Elas todas têm uma temática muito boa e passam uma mensagem. Como vocês devem saber, eu adoro fotos que contam histórias. E as suas passam isso, nos deixam curiosos para saber a continuação ou o que estava por trás dela. A única exceção, eu acredito que você saiba qual é, não sabe? A pose de dor de barriga na praia de ninfetas clonadas e peladas. Ai, que ódio. E as minhas fotos, Kimi? Se quiser comentar uma a uma, nem ligo. Mas não quero te massacrar, claro. Claro! Bom, começando lá na inscrição. Sendo sincera, eu acho que a maioria das pessoas, tanto jurado quanto público, pontuam mais ou menos o que eu vou dizer. Eu não botei muita fé, não. Mesmo sendo uma das sims mais lindas que eu já vi, tava simples demais pra uma inscrição. Se não fosse pela beleza, certamente teria passado batido. Depois de Lendas Urbanas, ali já deu pra perceber que tinha algo a mais além da beleza. Já era um projeto mais elaborado, que passava uma mensagem, tinha um sentimento, bem editado, enfim. Muito melhor que a inscrição, sem dúvidas, mas ainda faltava algo. Praia, aqui começou a melhorar bem. Foi uma das poucas que realmente cumpriu o que o tema pedia. Uma praia lotada. O meu maior problema com ela foi o blur. Eu entendo que quer passar uma ideia de profundidade, dando desfoque ao que está atrás, mas acaba escondendo todo o cenário, que parece caprichado, talvez um pouco mais fraco ou ainda mais pontual, deixando só o que tivesse realmente distante e desfocado, fazendo uma transição, sabe? Sim, sim, sei. Bom, a do circo eu pirei, ainda não me recuperei dela. Não tem nada nela que eu não adore. Preciso confessar que nessa etapa eu tava doida pra ver alguém de ponta cabeça. E a sua foi uma das que mais tinha movimento. Não tenho nem muito o que falar dela. Tá bem direta, tem mensagem, tem movimento, tá uma edição maravilhosa, enfim. Não me recuperei dela. Luta livre. Tinha tudo pra ser uma foto ótima, mas como você mesma já pontuou, o que mais pesou ali foi o blur. Como na da praia, se fosse um desfoque mais pontuado, já daria outro ar pra ela. Pois o cenário apresentava estar lindo, mas mal consegui vê-lo. Ainda nela, sobre a pose, que o pessoal também falou bastante, tem seus problemas. Até tem, mas ainda acho que o blur sobressaiu. Tanto que em algumas partes ele chega até no seu corpo. Ai, Kimi, não me arrasa não. Mas todo mundo tem seus deslizes durante as etapas. Bri, não fure meus olhos, ok? Só furar? Esqueceu da parte que é violentamente? Produção, ela quer me atacar, socorro! Kimi, você acha que eu devo mudar algo nas minhas fotos? A Isa e a Cassie comentaram sobre a falta de alma, mas eu não entendi muito bem. Talvez o que elas estejam querendo dizer seja o mesmo que comentei com a Bri quando ela pediu conselhos. Você se diverte quando faz? Acredito que seja sobre passar emoção mesmo. Aquele tipo de foto que mexe com a gente, que causa uma reação, sabe? É inegável que o trabalho tá lindo, bem feito, do início ao fim, mas... Pelo menos nessa última etapa, eu senti falta de que a foto tivesse pelo menos uma historinha. Não precisava ser a Terra do Nunca, toda fofa e colorida. Mas que tivesse razão do Capitão Gancho estar na chuva, brandindo a espada. Um toquezinho, o mínimo mesmo, talvez um crocodilo, um Peter Pan meio dark. Não sei, algo impactasse ainda mais do que impactou. Mas de forma alguma,
a foto estava ruim, pelo contrário, tanto que isso refletiu na sua nota. Sim, eu tinha escolhido a ajuda de algum jurado como prêmio por meu grupo ter ganhado no desafio do photoshoot. E a Cassie tinha me dito que ficaria legal colocar a sininho voando no fundo, mas a preguiça foi tanta que eu nem arrisquei. E vou falar a verdade, por mais que eu tenha ficado sempre no top 3, eu não me sinto bem aqui. Sei que parece drama, mas não é. Eu não sei se isso aqui é pra mim. Eu tô aqui porque eu amo o programa, mas tem uma sensação estranha, como se meus concorrentes merecessem mais. Imagina, já disse e repito, não tem concorrente maior que a gente mesmo. Encare você como seu maior concorrente e tenta fazer uma foto que você avaliaria como uma foto foda. Cada um aqui já provou que é completamente capaz de fazer fotos maravilhosas. Você se segurar só está te privando da diversão, de se superar e mostrar sempre o melhor que você consegue. De deixar ainda mais divertido e emocionante para quem está assistindo. A vitória, seja de quem for, precisa ser por mérito. E a gente chegou em um ponto da competição que, independente de quem seguir, mereceu demais estar aqui. Eu sei muito bem do que você é capaz. E sei que tem muito Scott para nos mostrar ainda. Tô esperando excelência nas próximas, hein? Ai, muito obrigada, Kim. Olha, eu vou considerar muito isso na produção da próxima foto. Você poderia falar um pouco sobre a minha trajetória, Kim? Olha, é mais que notável sua evolução, como a de todos os outros participantes ao longo das etapas. Mas em algumas etapas, podemos dizer que deu uma flutuada. Começou com uma foto de inscrição muito boa e que tinha identidade, sabe? Quando veio a de lendas urbanas, já achei que você estava praticamente reconhecível ali. De uma forma que você não vê Clarice ali. Na da praia, apesar de não cumprir 100% do que o tema pedia, a foto era linda, talvez com identidade até demais, sabe? Tinha história, tinha cara de foto que a pessoa coloca paixão na hora de fazer. Aí, na do circo, voltou morna outra vez. Ainda mais comparando com as dos outros participantes. Por sorte, nas últimas duas parece que se reencontrou, pois ambas estão muito fortes e com muita personalidade. Que a gente percebe que curtiu demais o processo. Então, se for analisar bem friamente a trajetória, ela começa com altos e baixos, mas nas duas últimas ela vem só melhorando. Como dica para as próximas, mostre a Clarice, mesmo que precise usar figurantes. Não se deixe ofuscar por eles e nem pelo cenário. Tudo tem que ser elaborado, de forma que você continue sendo destaque. É claro que é ótimo ver que construiu um cenário bonito, que usou bem os figurantes, mas isso deve vir depois do primeiro uau de te ver. Cuida das poses, pra ter mais movimento e leveza, mais naturalidade, sabe? Nessa última achei um pouco dura. E expressão, nada ajuda tanto numa foto quanto a expressão. As duas últimas você arrasou nisso. Concordo com tudo que você disse, é claro. Tive altos e baixos, dei alguns escorregões por besteira. Podia ter dado mais do meu melhor em algumas etapas, mas agora estou me esforçando bastante e acreditando nas minhas fotos. Também cuidando mais das poses e realmente dando o meu melhor, porque acredito que agora só tende a ficar mais difícil. Sim, Clarice, a coisa vai apertar daqui pra frente. O nível tá cada vez mais alto. Dó dos jurados em ter que escolherem tanta gente boa. Sem dúvidas, é bem chato. Mas a experiência vai ficar pra sempre. E pelo menos tivemos a oportunidade de falar com a Kimi, né? Olha, eu não vou mentir. Menina, eu te adorava como jurada. Você nunca devia ter saído. Espero mesmo que você volte no próximo. Obrigada, vamos ver. Produção, fica a dica. Hello, queridos. Acho que já deu um papinho, né? Daqui a pouco a Kimi perde a língua de tanto falar. Isa! Mas não é? O pessoal tá te sugando até a última gota. Mas estão certos. Reta final. Pois bem, quem perguntou, perguntou. Podem ir se despedindo. Bom, pessoal, acho que no geral deu pra falar um pouco sobre cada um, né? Foi muito bom passar um tempinho com vocês. Amei muito. Obrigada, inclusive, à produção por me proporcionar isso. Espero que de alguma forma possa ser útil, ou então que pelo menos sirva para desestressar nesta reta final. Cada perda será imensa, já que cada um ao seu jeito tem apresentado trabalhos maravilhosos e memoráveis. Sintam-se todos vencedores por estarem aqui e continuem sempre dando o seu melhor. Divirtam-se e arrasem!
Quanto ao próximo tema, vocês deverão preparar uma foto representando um dos deuses gregos de sua preferência, tentando recriar todo esse universo e mitologia grega com maestria. É importante também passar a mensagem do que o deus grego escolhido representa. É isso, pessoal. Boa sorte e preparem-se, porque quem sobreviver a essa etapa estará na final. Peixes!